Então, no dia, já fiz a aplicação do delineador, ó. Ele tá mais longuinho hoje. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Mas eu depilo. É, tá grande, mas eu depilo. Eu tô depilando com depirol. O tempo agora tá nublado, né? Não diria nem pra ser um vídeo pra pintar. Um pouquinho de talco no pincel. Esse daqui é pincel pra rosto, na zona T. Gente, tô fazendo uma limonada, tá? Tô fazendo um mingau aqui de maisena, leite e achocolatado, tá? Ó, aqui eu deixei pegar um pouquinho no fundo. Aqui o segredo agora aqui é misturar isso aqui. Eu gosto muito de colher de pau, tá, gente? Prefiro. E geralmente eu gosto de fazer doce em panela pequena também, não sei o que é, tá bom? Aqui, ó, eu tô deixando reduzir. A ponto de mingau mesmo, tá?
fiz uma transa intuitiva ontem e dormi com o cabelo assim. É uma trança boxeadora e aí aqui atrás eu fiz um nó na própria trança. Breve resumo, só pra vocês entenderem. Eu fui pra casa do meu pai, vocês até me acompanharam na mudança. Tem vlog aqui no canal, eu desmalando as coisas, organizando as coisas, enfim. Eu voltei pra minha casa. Aí na minha casa eu passei os 15 primeiros dias de resguardo e depois eu me mudei pra minha mãe. Então, tô fazendo aqui um queijo mussarela. Essa receita eu vi lá no Instagram. Ela vai 1 litro de leite, ela vai 200 gramas de amido, maisena, né? Ela vai 200 gramas de margarina, sal e 250 gramas de queijo mussarela. Eu vi essa receita no Instagram. Eu aqui fazendo a minha receita, eu acredito que eu coloquei cerca de 320 gramas de queijo mussarela. Tá bem? Aí agora tá aqui no fogo. Tá aqui no fogo. Gente, Brasília tá um calor, mas um calor. E de noite é frio. Vai entender, né? Então tá, vou voltar lá pra panela. Não chegou no ponto ainda, mas já tá dando ponto. E eu tô aqui, tem que ter braço, viu? Já deve ter uns 20 a 25 minutos que eu tô misturando aqui. Lembrando que eu ralei esse queijo lá na receita no Instagram, o queijo tava picado, mas eu ralei a minha mussarela aqui. E o meu leite, eu acredito que demorou também mais por conta que o meu leite tava gelado. Vou mostrar aqui pra vocês, porém ainda não tá no ponto, tá? Essa receita, ela rende 1 quilo de mussarela, tá? O ponto, tá? A massa é muito pesada, tipo, muito mesmo, tá? O fogo já tá desligado. Agora eu vou colocar na bandeja. Bandejinha de sorvete aqui, tá? Vou rapar ali agora. Aí tem que ficar aqui 1 hora esfriando e 30 minutos na geladeira depois. Ficou assim. Gente, bem bonito, bem saboroso, tá? Tá? E mais uma coisa que eu aprendi recentemente, aqui, pra estar compartilhando pra vocês, é que eu sempre achei bonito, sabe, decorar o fogão e tal, tipo com um pano, alguma coisa assim. Só que eu descobri recentemente que pelo Feng Shui não é bom, tá? Que o fogão ele tem que ser limpo, ele tem que estar sempre limpo, com a tampa baixada se não tiver utilização, né? Se o fogão for do mais antigo, tem a tampa e tal, mas não deve ter pano de prato, tipo, nem na tampa, tipo, e nem em cima do fogão, tá? Ele deve ficar assim, ó. Aqui tá a tampa, fogão limpo. Tampa baixada, se não estiver utilizando. Se for utilizar, levanta a tampa. Fogão limpo. A prática do aprendizado pode trazer boas novas.
A gente vai contar até o infinito. Agora vamos contar quantas sementes tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Tem 60 sementes e você estava seguindo o raciocínio certinho. Isso, agora bora gente, hoje a gente tá apertando o girassol. A minha mamãe tá ali. Olha. Comecei a organizar o quarto aqui agora.